Falei, galera, beleza? Eduardo aqui. Estamos aqui, né, em mais um vídeo. Foi uma aí, galera. Parei de postar vídeo. Então estamos aqui, né? Estamos aqui de. Vamos jogar de quatro pessoas, de três, né? Estamos aqui. Tá, fala aí, tamo aí com o Urubu, fala aí. E aí, galera, beleza? Aqui fala o Urubu. É, pra você jogar comigo com o dele. E tamo aqui com o. O. Kazami, né? Falei Kazami. Tchau, o famoso Kazami viadão, mas de boa. Tô pegando. Tô pegando o Kogu. Tô pegando Madeira. Não, cara, sai. É, tá, vai. Tu tem que seguir o Masaki. Ele tinha que me seguir, mas tudo bem. Mas. Ô, Masaki, tu é Lumberjack, né? Masaki? Mano, que. Eu tô de Bárbarians. Eu tô ligado o que Bárbarians faz, mas. Mas tu ganhou a espada, tu ganhou a espadinha? Ganhei a espada, mas só que tá com... Tá quase quebrando. É assim, ah, né? O que que... Eu tô ligado o que faz. Que ouvi. Eu acho que vocês vão me xingar bastante, hein? Você não fala foi logo. De... Ele não foi de Lumberjack. Eu peguei aqui de surprise. Até que bom. Venha. Tá, pega madeira. Eu tô pegando madeira, relaxa. Tô pegando madeira. Só fica... Faz machado. Eu tô com dois packs de Recraft. Também, eu tô com um pack. Tenta ser uma caverna, hein? Tenta ser uma caverna. É, achei. Vem a Scourge. Tá. Vem a Scourge. Não precisa, aponta a busca, aponta a busca. 2 minutos e 30, eu tô indo aí. Pera, tá lagando. Eu vou descer aqui. Eu preciso de madeira. Eu tô sem madeira. Nosso amigo tá louco aqui no pântano. Tá eu e ele pegando o Kogu. Que amigo. Um ninja aqui? É um cara aleatório. Isso. Não deixa ele te seguir, não, senão ele vai ficar roubando nossos aeros. Não, pelo menos o Press é uma coisa boa pra mim. Tá lagando, pera. Ou ele pode apontar a bússola, né, gente? Cadê Urubu? Vai pro Urubu, depois vem pra mim. Eu tô aqui. Eu sou o Eduardo. Eu tô aqui na madeira. Das madeiras. Eu não peguei madeira, cara. Cadê tu, Urubu? Quer dizer... Tô aqui, ó. Não, tô falando eu tô menino aí. Ai! Ah, mano, cai num lugar mal aleatório, velho. Ó. Mano, vamos logo, nós temos que minerar, velho. Nossa, pegar madeira, velho. Vem logo. Achei uma ravina. Aqui, velho, você passou por mim na ravina. Aonde vocês estão, velho? Mano, a ravina tá bem aqui. Vai botar a bússola. Nossa, mano, essa aqui é muito boa. Olha quanto iron. Eu também tô aqui. Aponta a bússola. 170 menos 40. 170 menos 40. É. Aponta a bússola, Cadê? Pula, gente. Aonde? 170? Pera, 170 menos o quê? Tenta apontar. 170 menos 50. 170 menos 50, beleza. É, 170, eu acho que é pra cá. Ah, velho, caraca. Nossa, sou... Aqui é pra cá, Eduardo, vem. Eu sou muito confuso pra ver a cor de nossa moral. Tô aqui, enquanto isso. É menos 70 e 50? Menos 70, 50. Menos 70, menos 50. Não. Ah, 170 menos. Ah, velho. 170 menos. Mata, 170. 170 menos 50. Puta! O cara fala menos 70 e agora é. Mano! Tu é muito burro. É 170 menos 50. Tô indo. Ah. Usa a bruxa. Ah, tô seguindo. Mano, eu vou morrer, velho. Tô sem espada. 170? Aí, que menos 50. Pra cá, isso, mas vamos a ravinona. Tá aumentando menos 70. Achei, tá essa aqui. Parece que é essa aqui. Pula rápido. 9 segundos, 8. É aqui, é aqui. Você tá me vendo? Eu não sei. Tá podendo por pula, um. Só pula. É uma... Nós tá fudido! A Urubu é burro, mas acordei errado.
tô indo. Aqui, eu vi o Nick, eu vi o Nick. Ali, aqui, ó, tô pulando, aqui eu, aqui embaixo. Nossa, eu já ia pular, velho, nossa. Vai, dá aí, tá, vai, faz o série. Madeira, madeira, madeira. Vai logo, cara. Já fiz aqui, já fiz aqui. Cada um faz uma picareta aí. Eu faço a supernada e vocês pegam o Iron. Ô, mano, minha casa vai ser uma balada aqui, véi. Pegando o Iron. Tá, eu vou pegando pedra pra fazer fornalha esse, e carvão. Ó, tô pegando pedra. Se alguém puder dar sopa aí pra mim, eu agradeço também. Todo mundo tá sem sopa. Eu dou. Eu tenho bastante. Pois você tá. Duas, quatro picaretas. Sei lá, velho. Tem um cara caiu aqui. Ferrou. Ferrou. Corre. Meu Deus. Eu tô sem item, velho. Foi. Eu tenho aqui, eu tenho pote. O cara tá atrás de mim. Vou ter que subir com o Iron. Cadê o Eduardo? Ei, mano. Eu tô aqui no sobe, canto, sobe. Fi. Eu tô indo. Vocês aqui, é muito sei, burro, velho. Na moral, velho. Vem. Vai. Bate nele, mate. Ajuda. Eu tô sem item. Lago. Ajuda, Kamazaki. Ah, mas eu tô sem sopa. Boa, matei! Boa, nossa! Velho, eu fiquei com dois coração e meio. Eu vou fazer pote. Ele não tanga. Ó, faz pote, todo mundo fica full sopa. Não fui eu que matei o... Roubou minha kill, Kamazaki. Ah, nós três matamos, vai, nós três. Eu só corri, fi. Eu subi com meus Iron, mano, que merda. Pega lá. Ah, mas não deu pra morrer, né? É, não, mas deu sorte, fi. Se não tivesse com aqueles Iron ali, eu morria. Meu véio. Deus, 30 de Recraft. Não, tô feito, velho. 30 de Recraft, cara. Eu tenho dois packs. Quem tem quer um ir? Eu tenho um pouco aqui, velho. Pegando meus Iron de volta. Ó, tem uns Iron ali, ó. Já vai botando, esquentando alguém. Botam aí. Eu tô pegando. Quem que tá precisando de Recraft, hein? Kamazaki, ó. Vocês não. Ah, um bagulho pra você jogar seus lixos. Eu vou pegar, tá de boa. Eu pego aqui os Iron. Que carne, mano, ó. Mano, agora eu achei que eu ia morrer, velho. Na moral, achei que eu ia morrer. Bota os Iron, já bota os Iron. Tem dois aqui, velho. Tá sentindo as dois Iron só comigo? Oi, pressou! Ah, não. Até. Cara, esse magma não toma dano na água. Pega ferro, louco! Colocando já o ferro aqui pra esquentar. É, vai fervendo o ferro já. Tá fervendo já, eu coloquei uns ali. Vamos tentar fazer primeiro um peitoral pra nós. E se a gente ver que dá tempo pra fazer mais, a gente faz. Então, parece que vai ser pra nós três, calma, né? Melhor. Tô Jesus, eu ando pelas lavas. Quer dizer, isso daí tá mapa de alma, mas tudo bem. Ai! Eu tomei dano do nada. Pode ser da água, filho. Nossa, achei que não tomava, porque eu antes eu tinha andado. Mas fica um tempinho. Toma rec, fi. Tô rec. Você tá levantando o quê, ô Urubu? Da água, cara. Nossa, a água dá dano agora? Ué, é nossa, magma, ele é magma. Magma dá dano. Ah, tá explicado. A galera foi mal estragar a rec do Eduardo, mas... Meu! Eu amo vocês também, mas... Vai, bora. Vou. Vai, faz só uns peitoral pra gente. Você esqueceu? Não, mano, é melhor ficar full iron, mano. Não sei. Eu fiz dois peitoral. É, mas. Vai, tipo, vai que caiu mais um negro, a gente já tá com peitoral depois. Toro, puto Eduardo. Urubu e Eduardo. Tô ele, Eduardo. Me dá espada. Espada, você quer uma espada? Guarda o peitoral de couro. Pô, guarda o peitoral de couro, cara. Pra nada. Ele é bom. Pera, caiu o carro. Aqui, carinha aqui.
Me chamou de God. Não derruba na lava. Ó, eu vou focar o que tá com... Deixa eu matar, deixa eu pegar, eu sou bárbara, eu sou bárbara. Deixa eu matar, deixa eu matar. Eu tô pegando aqui um trash. Meu, nosso Zyron, eu pego. Você mesmo, nosso Zyron vai ver. Ah, o cara vai pegar, o, não, cara, o cara pegou. Acho... Me chama de God, pegou. Eu vi que ele pegou. Aqui, ó. Eu tô enfrentando dois, alguém me ajuda. Nossa, vou morrer, tô sem sopa. Mas enfim. Olha o cara pegando o nosso Zyro, ele vai craftar. Tive maré. Não, cara, fica na água, não fica na água. Eu tô matando, tô focando, me chamou de God. Beleza. Nossa, mas não dá, mano. Vai lá, vai. Tem dois me focando. Me ajuda. Foca esse. Foca só um, gente. Foca esse daí, Três Masak, vai. Me ajuda. Vai. Ah, tô cego. Aí, peguei, pronto, velho. Vai, Dora, tô dando cover. E craftei. Ah, tô cego, ainda de bem novo, que eu tô na lava, mas daí é bom. Peraí, eu vou subir na lava aqui um pouquinho. E vou fazer um negócio. Tô com cegueira. O cara tá pelado, me ajuda. O cara tá pelado, me ajuda. Nossa, esse cara que roubou meu Zyro. Foca. Foca ele, isso que eu tô querendo. Eu tô focando já. Só foca, só foca o pelado. Alguém morreu. Vai. Achei que ele morreu. Não, morreu não. Ah, eu tô cego. Me ajuda. Três, tá contra o pelado. O pelado tá aqui. Meu dano tá baixo, tem espada de madeira ainda. Eu tenho que matar. Ah, ele morreu. Boa. Quebrou o capacete. Boa. Mano, eu preciso de espada de aro. Vai, foca. Quebrou a bota. O moleque tá aqui embaixo. Deixa eu matar, sai, deixa eu matar. Matei. Oh, ajuda aqui, reveza. Reverser. Nossa, GG, cara. Nossa, mano, ela tá zerada, velho. Matamos quatro, cadê o cara? Morreu, matamos GG, Jeff. Mano, qual que o cara entrou aqui, velho? Ele tá meio que trapado. Trapa. Baixo. Nossa! Cadê ele? Ah, ele tá aqui. Minha espada. Minha espada meio que tem bagulho infinito. Pera. Me ajuda. Vem, Kalec. Alguém ajuda aqui. Cara, homem, alguém me dá e dropa minha espada de pedra? Vou fazer recraft aqui, calma aí. Urubu atrás. Vem cá. Deixa eu pegar essa espada de pedra aqui, vai. Ali, Urubu. Já vai morrer. Matei! Matou. Nossa, que frenético, cara. Caraca, tô hack, fi. Na moral, Jeffão aí. Você tá hack mesmo? Tô hack. Nossa, mano. Ô, Bruno, eu vou fazer a espada de Iron. Caraca, esse meu kit não vale nada, na moral. Eu tô com muito recraft. Vocês precisam ir? Não, tô de boa. Também tô. Ó, oh, eu... Mano, faz cara, espada. Eu tô pelado, faz espada. Ó, o Masaki, tu tem peitoral? Eu dropei um aqui, mas tá quase quebrando. Eu fiz um pra ti. Ó, tem mais. Tá, ó, tem dois aros. Quem não tem espada? Eu não tenho espada. Agora o peitoral de couro, mano. Ah, eu tenho seis ferro. Dropei. Nossa. Eu fiz. Isso, obrigado. Vou fazer espada pra mim. Alguém quer espada aí? Ah, eu queria reserva. Eu também. Joga ali esses bagulhos no lixo. Joga ali aqui no, na lava. Na é, joga na lava. Pega esses itens no chão aqui, joga na lava. Tem um... Nossa, pera. Cuidado. Então, beleza. Opa. Cara, eu tô precisando de recraft. Alguém tem sobrando? Você tá sem recraft? Eu tenho só 14. Ixi, pega aí. Eu recraftei. Pega. Pega esse, pega. Nossa. Eu tenho 64 com alguma marrom, alguém quer ir? Vem cá. Cara, meu recraft tá bem bom. Ah, mano, ó, tem... Eu gostei. Mano, essa foi... Foi frenético. Não, eu gostei, mano. Se não fosse kit fish, mano, eu estaria morto, velho. Eu pulsava os caras, tá ligado? Que vocês precisavam. Qual é o seu kit mesmo?
É difícil, mano. Eu puxar os caras pra lá. Ó, tem dois iron ali, cara. Tem dois iron, vamos botar. Ó, vamos recreio. Pro fist já. Vamos pro fist. É, vai. O fist tá aqui perto, porque ele spawna embaixo do spawn que tu nasce da partida. Calma aí, craft table. Eu preciso fazer... Vocês vão querer fazer o quê? Alguém tem ferro aí? Fazer uma bota, só que tem nada. Oh, mas joga ali em mim não, véi. Foi mal. A gente tem que pegar o... Pegar esse bagulho de couro, esses bagulho de couro. É, mano, é sempre bom deixar, véi. Mano, minha calça e meu capacete vai quebrar daqui a pouco, véi. Aqui, ferro. Alguém faz uma coisa aí pra mim? Acho que eu sou mais fraco daqui. É, eu tô com um calço e o capacete tá ligado, só um hit e só quebra. Eu vou subir, vai. Aqui, calma, que tem dois ferros aqui, velho. Vocês são loucos, três ferros. Ah, deixei, cara. Me dá aí, deixa eu quero fazer espada reserva. Tá aqui, Dory, só por ali. Ó, eu tô aqui em cima esperando. Beleza? Eu vou subir mais urubu. Sobe. Mano, esse negócio foi muito frenético, velho. Na moral. Foi frenético mesmo, vai. Barra fiaste. Tá. O Eduardo tem não tem como ver. Peguei, Creep, já. Creep, Eduardo, tá. Creep. Creep, Eduardo. Do seu lado, Eduardo. Nossa, o Vist tá no nosso lado, cara. Ah, GF, velho. Ah, mas tô sem bloco. Sempre tá do nosso lado, você já percebeu isso? Calma, eu vou pegar a perto madeira. Do spawn, daí o spawn... Sabe onde tu nasce na partida, pega madeira, daí eu... embaixo? Pega madeira aí, mas eu, Urubu. Eu dropei uma assada. Aqui, meu, Urubu. Uma assada aqui, Urubu. Pega aí, Urubu. Aqui, Urubu. Me perturba, Urubu. Tô parecendo um narrador, que, bem. Cara? Opa, faleceu aí. Vai, tô subindo. Cadê o fish, que eu não tô vendo? Isso tá ali, ó. Lá, ó. Ô, Urubu. Pega outra árvore aí, Urubu. Oxi, um bilão ali. Minha calça vai quebrar com 4 hits. Ah, mano, eu dei esse zumbi, quebrou meu capacete, velho. O meu único capacete. Tchau, zumbizinho. Ah, mano, outro zumbi, mano. Da onde que tá saindo todo zumbi assim, velho? Sobe aí, Eduardo. Tô subindo. Sobe aí, Eduardo. Vocês têm recresce, né? Eu tenho muito. Tenho um pack 16. Eu também tenho o pack, então tá de boa. Eu tenho 64 cogumelos marrom, vem aqui. Cadê o fish? Vamos, tá lá o fish, lá. Calma aí. Vem indo lá. Tem uma madeira. Tá. Vamos, cara. Vamos. É, tipo, vamos lá. Vou dropar a picareta, não, né? Que o fish. Fazer um recraft aqui. Ó, tem cara ali, vamos focar ele. Launch, shift. Pior que eu não vi, velho. Tô chegando. Que isso? Aqui, ó. Ele é camel. Nossa, dropei um pack de recrash. Sai da frente. Eu tenho que acertar, mano. Puxa ele pra uma caverna. Eu tenho que acertar, né? Não, tá, sobe! Correr, ele tem launcher. Sobe, velho. Mas ele não é stopper. Tem um monte de leque aqui. Ah, o ninja do beleza é do nosso time. Esse Thales não é. Ele é freeze. Nossa, o ninja tá vivo ainda. Ah, mano, vê se é Minecraft, velho. Aqui, moleque. Ah, mano, ele caiu na ravina, Caraca. Acerta, cara. Matei. Não é. Vai, acerta, cara. Acerta e vai no launcher. Bui. Usa Fishman e launcher, cara. É, isso que eu tô tentando falar. Pensei. Vai. Aqui. Nossa. Ah, vê se eu já achei Fishman, nossa. Vai. Ó, meio. 45 segundos. Eu vou pro... Nossa, velho, alguém me ajuda, meio. Eu tô no meio, cara. Tem um time aqui, ajuda todo mundo no meio. Ó, quebrou o capacete. Ó, tá 2 e 1 no meio. Vai lá, Urubu, reserva. Reveza.
Qual que é esse lego assim? Quebrou o capacete, quebra a bota. Quebrou o capacete, quebra a bota, vai. Ô, meio. Capacete. Para. Eu vi, você pegou. Pega a lava. Merda, só peguei capacete. Foca. Foca esse leque aqui, ó. Tá pelado. Nossa, tá aqui, velho. Pega as... Olha, tem um cara pelado aí. Tô ligado. Matou. Boa. Matei. Ó, boa. GG. Não, quase GG, cara. Tá nós três vivos. Nossa, olha minha... Quem que é bota? Eu quero. Será? Daí. Tem espada aqui. Tem um Dima. Eu tenho dois. Aqui o cara... Quebra o crafting table. Mano, não, quebra. Bota. Eu preciso encantar. Peguei. Pulsei. Você não vai correr, não? Afiação. Pode tirar. Pera. Eu preciso encantar. Alguém tem madeira? Alguém tem madeira? Eu. Daí. Nossa. Ó. Dropei aqui, ó. Mano, essa partida tá sendo muito tensa, véi. Tem um moleque aí, Chifre. Cuidado, cara. Tem um moleque me focando. Tô aqui. Só falta ele. Só falta ele, cara. Essa partida foca vai ele, ganhar, saiu. Nossa, tá GG, cara. Acerta e sobe no launcher. Cara, burro. Vou puxar pra cá, cara. Vou puxar você de novo, mano. Qual que é o problema? Vai pra launcher. É launcher, mano. Aqui, ó. Tem um aqui, ó. Vou pegar um. Ah, mas não foi, véi. Aqui, ó. Eu tenho um. Pera, acho que eu tô focando nele. Bugou! Ah, mano. Eu tô errando. Alguém tá aqui, Eduardo. Ah, velho, eu não posso encantar item com o Kit Barbary. Larga tua espada, então. Caraca, mano, errei. Pra fazer a magia, tá pensando. Ah, mano, nosso time não ajuda nada, véi. Ó, eu botei um launcher aqui no meio, ó. Mano, só não puxa o time, puxa, cara. Pega aí. Ah, mano, você tem que ser esperto. Ó, só não puxa o time, cara, pelo amor de Deus. Mas não tem como, acho que não morre, pra time não morre. Ele tá correndo. É possível, mano. Morre sim, cara. Morre de altura. Laguei. Nossa, deu uma lagada. Faz isso agora não, Eduardo, por favor, mano. Tô PVP. Você tá hack ainda, Eduardo? Tô. Tá hack? Tô hack. Mano, essa partida é o trio insano, velho. Tá sendo louco, velho. Quem tá no meio? Beleza, era o... Eu. Ele lagou, chefe, ganhamos. Aí, galera. Ganhamos aí, velho. Nossa, GG, cara. Quantas kills nós tá? 3 kills. Nossa. Sanona aí, velho. Jeffão aí. Eu tô com duas. Espero que vocês tenham gostado aí, velho. Jeffão aí mesmo. Então, espero que vocês tenham gostado aí, velho. Partir de primeira, né, velho? Na moral. Espero que vocês tenham gostado aí, velho. Então, dá like aí, velho. E então, falou. Tchau.